Olá, tudo bem? Vamos iniciar mais uma aula de ciências, tá certo? Peço que vocês, por favor, peguem os livros, peguem os cadernos, todas as atividades bem direitinho para a gente iniciar a nossa aula de hoje, tudo bem? No livro de vocês, a gente já inicia falando sobre os ciclos biogeoquímicos, né? Então, aqui, como lá no livro não tem essa explicação, tá certo? Eu vou colocar aqui para vocês, certo? Aqui só tem no slide, então vocês vão seguindo, por favor. Então, o que é um ciclo biogeoquímico, né? São processos que acontecem naturalmente na natureza, que é um processo de reciclagem. Que processo de reciclagem é esse? A reciclagem de elementos químicos. Então, por exemplo, a gente tem o oxigênio, a gente tem a água, a gente tem o carbono, a gente tem o nitrogênio. Esses elementos, eles precisam ser reciclados, né? Caso eles não sejam reciclados, a gente vai ter problemas. Por exemplo, o gás carbônico, ele pode ser reciclado através da fotossíntese. Não é isso? Então, ele ajuda nesse processo para que assim o ciclo desses elementos continuem a circular, ele continue a fazer parte de toda a nossa estratégia, e aí eles podem vir a trazer mais informações para nós, certo? Mais benefícios para nós. Porque todos os elementos químicos, eles são importantes para uma estrutura ou para que a gente possa ter maior desenvolvimento, tá? Os ciclos biogeoquímicos, né? São ciclos que possibilitam que os elementos interajam com o meio ambiente, com os seres vivos. Então, esse ciclo que ocorre, ele ajuda para que a gente tenha maior contato com eles. Quando a gente estuda o ciclo da água, não sei se vocês lembram, mas a água, ela participa de um ciclo, né? Isso, então, ela vai, começa a evaporação por causa do aumento da temperatura, a água vai até as chuvas, com a mudança de temperatura, acontece a precipitação e ela chove. E aí acontece todo esse processo de ciclo, certo, da água. Para que serve esse ciclo? Para que a água ela possa estar sempre em circulação, para que ela nunca falte e a gente possa usufruir dela. A mesma coisa acontece com os ciclos biogeoquímicos. Acontece isso, tá certo? Para que esses elementos, para que essas estruturas podem ser atualizadas. E o que que esses ciclos fazem? Garante que os elementos eles fiquem presentes na atmosfera, né, que é a camada de gás que circula o nosso planeta, na hidrosfera, que é a camada de água, na litosfera, que é a camada sólida, e a biosfera, que é a camada que compõe todos os seres vivos, né? Então, esses ciclos, para a ecologia, ele é importante porque ele serve como reciclagem. É como se a gente fosse fazer uma reciclagem do lixo, por exemplo. A gente pega aquilo que já foi utilizado e transforma em algo para que a gente possa utilizar. A mesma coisa acontece com os ciclos biogeoquímicos. Nós pegamos, né, a natureza, na verdade, pega esses elementos que já foram utilizados para que assim eles possam ser novamente utilizados, para que a gente possa utilizá-los mais e para que os seres vivos eles possam ter um bom cuidado. Eu não posso falar de ciclos biogeoquímicos se eu não entender o que é um elemento químico, tá? Então, o elemento químico, ele é um conjunto de átomos. Não sei se vocês lembram, né, mas os átomos são partículas subatômicas que estão dispostos em os elementos químicos, eles estão dispostos em uma tabela periódica. Em uma tabela periódica, eu tenho os elementos químicos distribuídos por família. Então, presta atenção nessa tabela para a gente relembrar o que a gente viu, certo? Porque vai ser importante. Então, em uma tabela periódica, eu tenho as colunas. Essas colunas, eu chamo elas de família. E eu tenho as linhas, que são chamadas de período. Então, eu tenho colunas, famílias ou grupos e os períodos. Ao todo, eu tenho 18 famílias ou grupos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Então, ao todo, eu tenho na tabela periódica 18 famílias. E eu tenho linhas, ó, linha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Essas linhas nós as chamamos
de linhas de períodos, certo? Então, a tabela periódica é composta por 18 famílias e 7 linhas, que são os 7 períodos. Ô, professor, e essas duas linhas que estão aqui, na verdade, elas fazem parte desses dois aqui, ó, que tem um maisinho. Ela não entrou em outro lugar, tá certo? Porque a tabela ia ficar deformada. Então, como todos esses elementos, eles são da mesma família, né, que esses outros dois, então por isso que ela tem toda essa estruturação, tá certo? Então, isso é importante a gente entender. Cada letrinha dessa, ele representa um elemento químico, tá? Eu vou falar dos mais famosos, que é o que a gente precisa conhecer para agora. Então, eu tenho, ó, o oxigênio, eu tenho o nitrogênio, eu tenho o carbono, tá certo? Que são elementos. E eu tenho o nitrogênio, que quando ele se une com o oxigênio, ele forma a molécula da água. Então, a tabela periódica, ela serve para eu entender quais são esses elementos químicos, como eles são dispostos e como eu posso utilizá-los para fazer alguma reação química ou alguma coisa. No caso da natureza, eles fazem esses processos gradativamente. Nós vamos falar aqui de cada ciclo e dizer por quê, né? Então, como vocês já viram, os ciclos biogeoquímicos, ele faz parte do processo de reciclagem dos elementos químicos. E os ciclos mais famosos são quatro. É o ciclo da água, que eu expliquei aqui rapidinho, mas vou explicar novamente. O carbono, o oxigênio e o nitrogênio. Então, esses ciclos, eles são muito importantes para que toda a função ou toda a estruturação, tá certo? Ele possa acontecer. Então, os ciclos biogeoquímicos, eles servem justamente para isso, para que os elementos químicos, eles possam ser reciclados e para que os seres vivos, os animais e as plantas, eles possam utilizar novamente todos esses elementos, tá certo? A gente vai falar um pouquinho do carbono, certo? Aí eu vou falar de cada elemento que compõe os ciclos biogeoquímicos. A gente vai começar com carbono, né? Na verdade, o carbono, ele é uma substância, um elemento químico, que ele está presente em todas as moléculas orgânicas. O que é uma molécula orgânica? Molécula orgânica ou estrutura orgânica é aquela que tem a capacidade de se decompor. Eu tenho carbono na minha estrutura, tá certo? Porque ela tem capacidade de se decompor. Então, isso a gente chama de matéria orgânica. Então, toda molécula orgânica, o que é uma molécula? União de elementos químicos. Então, a molécula da água, ela é a união do carbono, do hidrogênio e do oxigênio. Formou uma molécula. A gente tem aqui o exemplo da molécula do dióxido de carbono, que ele usou um carbono e um oxigênio, que é o O2. Então, ele formou aqui o gás carbônico, que nós conhecemos como dióxido de carbono. Então, o gás carbônico, né, o dióxido de carbono, ele está presente em nós seres vivos e também está presente na atmosfera. É por isso que ele precisa ser reciclado, porque ele tem grande quantidade. E a reciclagem dele é o resultado, né, a troca dele pelo oxigênio. O carbono, apesar de não ter, a gente achar que ele não tem uma estrutura, ele é muito importante. É por causa do carbono que algumas substâncias, elas podem ser renovadas cada vez mais para que assim aconteça o processo, né, de formação de outras substâncias. Então, o carbono, ele é importante justamente por isso, tá? Então, eu vou listar aqui para vocês a importância, tá certo? Quais são as características principais do gás carbônico. Então, que vocês prestem atenção, né, do carbono. E qual é a função do carbono para o ser vivo, né? Qual é a função do carbono para o ser vivo, né? Então, o gás carbônico, ele é importante. O carbono, ele é muito importante para os seres vivos. Por quê? É por causa do carbono, né? O gás carbônico, ele é utilizado para a produção da fotossíntese. E com a fotossíntese, nós obtemos a questão do oxigênio, né? Lembrando que o oxigênio, ele não é exclusivo dos seres que não são as plantas, até porque também as plantas respiram, tá? Tem um período do ano, tem um período do dia que a planta faz a fotossíntese, a troca do gás carbônico pelo oxigênio, mas tem um período que ela precisa respirar, então ela também pega o oxigênio, tá?
Esse númerozinho que eu tenho aqui é a posição do meu átomo na tabela periódica. Essa é a posição dele. A posição dele é a 6. Esse número grande aqui, 12.011, é como se fosse a massa dele, certo? O peso atômico dele, a quantidade. A letra é o símbolo dele e abaixo da letra eu tenho o nome. Então, a gente tem aí o elemento químico carbono, tá certo? Que ele está presente em várias moléculas orgânicas. Ele ajuda no processo de fotossíntese também. A gente vai falar agora sobre o nitrogênio, tá bom? O nitrogênio, ele é um elemento químico, né? Ele é um nutriente utilizado por vários organismos, certo? Para a formação de proteínas e ácidos nucleicos e outros elementos que a minha célula possui. Então, a minha célula, ela tem necessidade de proteína e de ácidos nucleicos, né? O meu organismo, o corpo dos seres vivos. Porém, eu não consigo obter a questão da proteína de uma forma simples. Então, para eu obter a proteína, eu faço esse processo que a gente chama do processo do ciclo do nitrogênio. Então, o nitrogênio, ele é um nutriente que ele ajuda a formar outras substâncias, como é o caso da proteína e dos ácidos nucleicos. Eu vou explicar depois o ciclo biogeoquímico, mas eu quero que vocês observem aqui, ó. Vamos imaginar, né, que a gente depositou no meio ambiente uma quantidade de matéria orgânica, né, pelos combustíveis fósseis. Esses combustíveis fósseis, eles foram para o solo em forma de nitrogênio. E esse nitrogênio, ele vai para a planta, para a raiz da planta, e fica impregnado nas suas folhas, certo? Quando um animal, como é o caso do boi, nesse caso, ele se alimenta do vegetal dentro do organismo dele, por conta da presença do oxigênio, o nitrogênio se une ao oxigênio e forma, assim, a proteína. A proteína, ela é uma substância construtora do nosso organismo. Todo ser vivo, ele precisa ter proteína para o processo de construção. Então, minhas células precisam de construção, meus tecidos, o cabelo, a pele, tudo isso, todos os meus sistemas, ele precisa desse processo através da transformação do nitrogênio em proteína. Então, o nitrogênio, ele é muito importante para isso, né? E ele deixa a minha célula cada vez mais potente, né? E ele ajuda muito nessa organização. O oxigênio, né? Eu nem preciso falar, o nosso O2, ele é de extrema importância para nós seres vivos, em especial os seres humanos, né? Entre outros também, porque a nossa respiração pulmonar, nós precisamos de todo o oxigênio necessário. Por quê? O oxigênio, ele é um gás mais úmido. Então, quando ele entra nas nossas vias respiratórias, ele umedece. É por isso que a gente não sente ressecado. Quando a gente vai para uma região, por exemplo, que está muito quente no local e não tem uma umidade do ar boa, quando nós respiramos, a gente sente como se as nossas vias respiratórias ressecassem. Isso porque esse gás, o gás carbônico, ele não é um gás úmido, ele é ressecado. Então, ele resseca as nossas vias respiratórias. Já o oxigênio, não. Ele tem uma pequena umidade, ele deixa sempre as nossas vias aéreas, que são as vias respiratórias, eles deixam sempre bem arejado, certo? E aí a gente consegue fazer uma boa respiração. Eu posso trazer aqui o exemplo de uma pessoa que tem asma, por exemplo. Uma pessoa que tem asma, por ela respirar um pouco errado, né? Digamos assim, ela não tem a capacidade respiratória dela em algumas situações é menor, não é que é errado, é porque é menor, perdão a palavra errado, mas significa que ela, quando está respirando de alguma certa forma errada, as suas vias respiratórias fecham. E aí ela não consegue fazer a passagem de ar. Isso acontece conosco quando a gente não respira o oxigênio, certo? Eu dei o exemplo da asma. Não é que a asma não respira oxigênio. Respira sim. É porque a asma é um déficit no processo respiratório, tá certo? Mas o oxigênio, ele é importante justamente para isso. Porque ele faz com que a minha respiração, certo? Ele fica sempre úmido. E aí eu consigo ter uma boa forma de respirar. Então, o oxigênio é a questão mais importante para o processo de respiração celular, para o processo de realização de outros organismos e também para a fotossíntese, né, que as plantas é quem libera. A água
É impossível não falar da água, né, que é o nosso bem maior, é a quantidade, ela compõe a maior parte do corpo humano, do nosso corpo, né, ela permite que a gente possa sobreviver através dela, né. Essa substância, ela é utilizada em várias atividades humanas, seja ela agrícola, de casa, qualquer uma, e assim também ela é usada como solvente universal, significa que ela é usada em todos os processos que existem. Então, quando a gente vai lavar prato, a gente utiliza a água para tirar gordura, a água para a gente beber, para que o nosso organismo seja sempre bem hidratado, medicamentos, tudo que a gente vai fazer é baseado na água. Então, a água, ela é o bem maior, né? Se eu fosse falar aqui da água e listar todos os seus benefícios, a gente ia passar aqui muito tempo, né? A gente estudou o ciclo da água ano passado e nós vimos como esse ciclo, ele é importante, né? Como a água é importante para o nosso processo de sobrevivência. Então, é com água, por exemplo, a gente faz os testes de celulares hoje em dia, da placa-mãe, de computadores, eles são realizados com água, né? E sem falar que sem água o meu organismo, ele perde a hidratação. Uma vez que perde hidratação, eu posso ter outros problemas. Então, a utilidade da água, tanto para mim, que sou ser vivo, como para, no geral, ela é muito importante. Quais são os fatores, né, que contribuem, tá certo, para que ocorram, né, os ciclos biogeoquímicos? Então, a gente tem aí... os ciclos biogeoquímicos são necessários para que tenha um reservatório de elementos químicos. Então, esses elementos químicos, eles vão ter um reservatório maior nas camadas da Terra, atmosfera e hidrosfera. Para a existência dos seres vivos, existem seres vivos que necessitam unicamente desses elementos para sobreviver, e a movimentação da química nos ecossistemas, né? O ecossistema é uma área, uma região onde vivem vários seres vivos. E nessa região é necessário, mais do que nunca, que esses elementos químicos estejam presentes. Então, a importância e o fator necessário para que se tenha os ciclos biogeoquímicos, certo? A classificação dos ciclos biogeoquímicos, eles são classificados em dois grandes grupos, né? Os ciclos gasosos e os ciclos sedimentares. Então, o que é um ciclo gasoso? É aquele que possui apenas elementos que ficam na atmosfera da Terra, que é o caso do ciclo do carbono, que é o caso do ciclo do oxigênio. Eles são ciclos gasosos, porque os elementos, eles ficam dispostos na atmosfera do nosso planeta, né? E além disso, eles podem entrar e sair da biosfera, né, sem a sua forma gasosa. Significa que se ele, por exemplo, se transformar em um outro elemento, ele pode sair também, mas a sua maior concentração é ligada na atmosfera do planeta, que é o ciclo gasoso. Já no ciclo sedimentar, o principal reservatório é a crosta terrestre, é o que acontece, por exemplo, com o nitrogênio, né? O nitrogênio, ele é exclusivo da crosta, ele fica presente na crosta através das suas movimentações para ir para a planta e etc, tudo isso. Então, o ciclo biogeoquímico é dividido em dois, os ciclos gasosos e os ciclos sedimentares, que são importantes, tá certo? Se vocês tiverem alguma dúvida, antes da gente falar um pouquinho sobre essa pesquisa, eu quero que vocês peguem o livro de vocês, tá certo? E no livro de vocês, sobre os ciclos biogeoquímicos, ele fala um pouquinho dessa importância. No livro de vocês, ele já inicia falando sobre o ciclo da água e etc. É na página 352. Então, a importância da água para os seres vivos, ciclos de carbono e etc. E a gente vai explicar e conversar com vocês estudinho na próxima aula. Mas para a próxima aula, tá? Eu quero que vocês façam para mim a atividade da página 361. Peguem aí, por favor, que eu quero conversar com vocês sobre ela. Eu quero que vocês respondam e pesquisem para mim como funciona o tratamento de resíduos em um aterro sanitário, certo? Como é que em um aterro sanitário os resíduos, o lixo, eles são transformados? E na sua opinião, essa é a melhor forma de tratar o lixo, o aterro sanitário? Então, essa é uma pesquisa que eu quero que vocês anotem no livro. E na próxima aula, eu falo sobre ciclos biogeoquímicos e entro nessa atividade. E como pesquisa, eu quero que vocês falem um pouquinho sobre os combustíveis fósseis, tá? O que são combustíveis fósseis? Vou dar aqui um exemplo.
Combustíveis fósseis são estruturas que são originadas através de matéria orgânica ou de seres vivos, como é o caso do petróleo. O petróleo, ele é um tipo de combustível fóssil porque ele é formado através de estruturas de seres vivos já existentes. Tá certo? Então, que vocês possam fazer uma boa pesquisa. Nos encontramos na próxima aula. Tchauzinho, fiquem com Deus.